esposa do desembargador Joaquim Figueiredo, Thelma dos Anjos, que também vai fazer uma homenagem ao presidente. Boa noite. Em primeiro lugar, obrigada, Orquídea, pela sua presença e vir aqui nesse momento a brilhantar essa homenagem que a gente está prestando a Joaquim, que é uma pessoa merecedora. A gente está junto, né, há 44 anos, e nesses 44 anos ele sempre foi um marido exemplar, um profissional exemplar, um pai, e isso daí é importante, é bom. E é bom a gente comemorar, é bom a gente comemorar a vida. E é isso que a gente está fazendo aqui nesse momento com muito orgulho.
Isso, eu me sinto assim, bastante lisonjeado e feliz, porque sei que hoje eu tenho duas famílias. E fiz questão de ressaltar quando o pessoal do tribunal assim fez nosso aniversário, nos festejou. É a família biológica, essa minha que hoje nós estamos aqui, e a família judiciária. Você sabe por quê, Orquídea? Na vida nós temos que ter amigos. E eu tenho certeza que eu tenho exatamente essa plíade. E fiz questão de ressaltar algo que eu havia dito do dia anterior, à noite, aqui, lendo rapidamente a Veja. Eu vi um artigo de uma psicóloga, a Suzana. E ela dizia que nós temos que ter uma coisa maior na vida, que é saber perdoar, porque o perdão cura. Então, exatamente, eu disse naquele dia no tribunal, se eu, talvez, nesses meus 20 meses de mandato, tenha talvez sido assim, de certa forma, rústico com alguém, e até uma colega funcionária botou, dentro dos adjetivos, que eu era tudo na vida, mas que eu sou zangado. Eu falei, eu sou zangado, mas em prol de um bom trabalho, aquele trabalho retilíneo. Então, é isso que eu digo, agradecer os presentes, dizer à sociedade que a gente tem o seguinte, é sempre comemorar a vida. Não só no dia do aniversário, mas a mim, eu acho que cada dia é dia do aniversário, é dia de estar em convivência com as famílias. E que eu hoje as tenho, que é a biológica e a família judiciária.